tilápia. Olha. Aí, pessoal. Tilápia. Tilapinha. Isca. Hip Rider. Isquinha fatal, ó. Aí, pessoal, ó. Tilapinha. Ai, garota. Olha. Aí, pessoal, ó. Tilapinha. Tilapa nilótica. Tá vendo, pessoal? E bichinho aí, ó. Show de bola. Tilapa nilótica. Coisa linda. Esquinha aqui, ó. Hipriser. Bichinha deu um show. A vida, bichinha. Isso aí foi pra vida. Bicho moleque. Oi. Peguei o outro aqui. É. Tilápia aí, ó. Puta tilápia. Pessoal, ó. Mais uma tilapinha aqui. Tilapa nilótica. Certo. Mais uma tilapinha aí, ó. Esquinha aí, pessoal. Hip Riser. E beleza, pessoal? Aí, ó. Tilapinha. Show de bola. Bom dia. Bacana, aqui um finalzinho de tarde, né? Vim pra cá já de tarde. Estou encerrando essa pescaria, tá bom? Fica aí com esse lindo pôr do sol. Um abraço a todos. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo para que o canal possa crescer também. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Um abraço a todos. Deus abençoe a todos.